Antes de continuar com o vídeo, eu quero mostrar como os captadores estavam antes de mandar para Custom Pickups instalar os novos covers e parafusos dourados. Agora sim tem um parâmetro do antes e depois, e o resultado ficou sensacional, vamos conferir? Thank you.
você gostou desse vídeo, esmaga o botão do like, aproveita para se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo futuro. Valeu!